Olá, meninas! Valentina é presente hoje! Vamos gravar os preparativos da festa de Joaninha, parte 4. 4! 4! Isso! Quatro. Vamos mostrar o que foi que mamãe comprou. Mamãe comprou esses adesivos já pronto da Joaninha. Cada cartela dessas, meninas, vem com 30 adesivos desses. Aí eu vou estar colocando em alguma coisa. Comprei também, meninas, essa caixa aqui, ó. Olha só, eu também tô fazendo algumas caixas que no próximo vídeo eu vou estar mostrando pra vocês. Eu ia fazer dessa caixa também, mas eu já achei pronto. Aí pra mim foi muito bom. O pacote vem com 8. Pra mim foi ótimo. Eu comprei, meninas, esse potinho aqui. É... O potinho, ele não é tão pequeno, mas também não é tão grande. Eu vou estar personalizando. Olha só. Vai ficar bem bonito. Quando eu tiver personalizado, eu mostro pra vocês. Eu vou colocar docinhos. Bombom. Comprei também, meninas. Bombom. Bombom, mamãe. Comprei também esse tipo aqui. Que a tampa é, já é agarradinha. Ele é diamantado. Bombom não tem agora, filha. Só na sua festa. Eu queria, meninas, daquele que é bem compridinho. Que eu vejo vocês mostrando. Esse é o irmão dela aqui fazendo careta pra ela. Mas eu não achei. Aí se eu achar, eu vou estar comprando. Comprei também, meninas, os copinhos pra... Brigadeiro de colher, beijinho, mousse, que tudo isso eu vou fazer pra servir. Comprei 50 vermelhos e 50 pretos. Comprei também as colheres, pacote com 100 unidades. Aí as colheres eu não sei se eu vou estar personalizando. Não, filha, que esse aqui tá desmontando. Eu não sei se eu vou estar personalizando, porque se eu for só servir, eu não vou personalizar. Agora, se eu for colocar nas mesas... Aí eu vou personalizar, não sei ainda, meninas. Eu comprei também a caixinha, deixa eu colocar pra cá pra não fazer confusão. Os adesivos também. Eu comprei esse potinho aqui, essa marmitinha, né? Maletinha, na verdade. Deixa eu colocar pegadores. Eu vou falar a história desses pegadores. Eu vou estar personalizando esses pegadores. Eu vou pintar de vermelho e vou colocar uma joaninha para guardar alimento. Saquinho. Isso aqui vai ser a lembrancinha das mulheres, menina. Eu vou estar personalizando essa maleta com os pegadores dentro. Eu não sei ainda quantos eu vou colocar. Não, filha! Não, não! Ela quer puxar tudo. Também, meninas, eu comprei... segura a caneta, filha. Quer? Eu comprei essa tacinha aqui que eu vi no canal da Andresa Ramos. Eu achei lindo. Andresa, um beijo pra você e pro Vitor. Gente, pra quem não tem Andresa ainda, não é inscrita no canal dela, ela tá fazendo a festa do filho dela, Vitor. Do marinheiro, sim, o marinheiro, que tá ficando um show. Tudo muito lindo. Ela é uma pessoa muito criativa. Andresa, um beijo. Adoro você. Essa daqui também. Eu achei muito linda essa tacinha. Eu não sei ainda o que é que eu vou pôr. Não! Mas eu sei que eu comprei. E tinha outro modelo lá que eu tô pensando em comprar. Vem seis num pacote, meninas. Deixa eu falar mais aqui. Eu comprei essas cestinhas para pôr na mesa com os docinhos. Doces e salgados. Eu vou estar também personalizando elas. Não vou colocar elas assim. Para mim foi ótimo porque eu achei já como eu queria. Vermelhinha de poá preto. Não sei se tá dando para vocês verem. Vou personalizar. Comprei também, meninas, essas duas taças que eu vou estar decorando a segunda mesa. Eu ainda não sei o que é que eu vou colocar. Não sei se tulipas, que eu vou fazer tulipas para decorar e para dar. Eu não sei. Comprei também esses dois copos. Agora, esses dois copos eu vou estar usando como um jarro.
Vou colocar flores na mesa principal. Vai ficar um de um lado e outro do outro. Eu acho que vai ficar legal. Eu comprei também... comprei 30 dessa bandejinha para o bolo. Eu vou estar personalizando e o bolo, depois do parabéns, eu não vou estar servindo. Eu já vou deixar pronta essas bandejinhas personalizadas com docinho e com bolo. Eu vou entregar para cada família. Porque geralmente a gente serve o bolo e quando serve, os convidados já estão tão abastecidos que deixam o bolo na mesa, muitos nem comem. Né? Comprei também, meninas. Essa tacinha aqui com esse prato, porque eu vou estar fazendo a bandeja. Olha o prato. Ai, desculpa. Ai! Peraí, calma. Mamãe vai ajudar. Vai ajeitar. Assim. Assim. Olha só, meninas, como vai ficar legal. Aí eu comprei um vermelho e um preto. Pra tá colocando alguns personalizados na mesa. Calma, mãe. Deixa eu mostrar o vermelho pras meninas. Olha só. Vai ficar assim. Vai ficar bem legal. Legal? Legal, não é, mãe? Que mais que mamãe comprou? Comprou 6 tacinhas dessas que ela também vai personalizar. Pra colocar bombom. Bombom. E ele vai ficar também na mesa da decoração. Sim. Decoração, isso. Comprei também, meninas. Eu não sei se eu já falei pra vocês, mas eu vou introduzir o verde, o marrom e o branco. Eu havia dito que eu só ia querer colocar o preto e o vermelho. Mas eu resolvi que vai ficar mais bonito. Porque o verde das folhas, o marronzinho das árvores e vai ficar legal. Eu acho que vai ficar bem bonito. Comprei 2 fitas que eu vou estar precisando. Comprei uma cartela de strass. Filha, por favor. Comprei uma cartela de strass. Esse vídeo está sendo meio tumultuado porque Valentina tá a mil. Deixa aqui, filha. Comprei também, meninas. Deixa eu pegar aqui. Isso aqui, olha só. Esse pote aqui, eu vi numa loja, aí resolvi comprar pra não dar sacolinha. Esse ano eu não vou querer dar sacolinha, eu vou dar só esse potinho. Mas de início, quando eu vi na loja, eu pensei em comprar para as crianças maiores, os adolescentes, que vai ter na festa. Geralmente eu gosto de dar... a sacolinha, né? E eles ficam com vergonha porque já são grandes e não querem pegar. Mas aí eu acho tão assim. Aí eu pensei, por que não comprar ele e personalizar bem discreto para os maiores não ficarem com vergonha? E ao mesmo tempo eu penso em dar também esse tamanho para os menores com doces. Personalizo bastante para os menores e para os maiores eu personalizo menos. Eu acho que vai ficar legal. Vai descer não, filha? Pronto. Eu acho que eu mostrei tudo, gente. O próximo vídeo eu vou estar mostrando algumas caixinhas que eu estou tentando confeccionar. Quando a Valentina deixa, porque ela não deixa, gente. Toda vez que eu me sento para pegar num corte, pegar na tesoura, riscar algum papel, ela chora, ela pede braço. E eu, geralmente, como eu trabalho, eu só faço essas coisas no final de semana. E no final de semana são exatamente os 2 dias, sábado e domingo, que ela quer ficar só de braço com a mamãe. Só de braço. Só quer dormir com a mamãe. Não quer saber de papai, não quer saber dos irmãos, não quer saber da titia. Só de mamãe. Aí está sendo muito difícil. Eu não sei como eu consegui gravar esse vídeo agora. Mas as coisas não são fáceis. E quanto mais difícil, fica melhor, né, gente? A gente tem que pensar dessa forma. Eu quero que vocês dêem um joinha. Se gostou. Quem não é inscrito no canal, se inscreve. Porque
Vem muitas novidades. Muita coisa a gente vai tentar fazer. Eu e a Joaninha. Aqui. Meninas, fiquem com Deus. Um grande abraço.